pana. Aí está, quando faz a gama. Espetáculo. Abre isto. Ponto 25 de Abril, ao vivo, e eu estou bem lá disto. Espetáculo! Primeira vez que eu aqui posso. Lindo! Isto é magnífico! Isto é absolutamente magnífico! É lindo! Nunca vi tal coisa.
Atenção, senhores passageiros, próxima estação Bragalo. Atenção, próxima estação Bragalo. Já abri.
cá estamos em Gaia. É gigante. Estive ali.
Thank you.
Sem dúvida. Ai, isto é que é velocidade. Essas coisas é bom então. Até o Oriente. Que chama alta velocidade. Porra. Assim está bem. Tenho que tentar chegar ao fim. Thank you.
esquerda. Vi neste e agora vai para a segunda ponte. Just coming up daisies, daisies coming up for me. Everything is looking mighty crazy. Daisy is the gal for me. You can keep your posies and your dahlias, your lily and your violet and your jasmine tree. My gal, she is no ordinary flora. They call her Margaret in France, wherever that may be. Life is just coming up daisies, daisies coming up for me. Everything is looking mighty crazy. That daisy is the gal for me.
que abre para dentro. Thank you.
Thank you.
Estou lá muito pertinho, Elfer, muito perto mesmo. A gente já se encontra lá. Thank you.
Uau! Adeus comboio!
São perpétuas.